Olá, galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que hora você vai assistir esse vídeo. Pessoal, o negócio é o seguinte, trouxe o motobomba aqui pro riacho, liguei para encher as caixas, molhar um milhinho lá em cima, galera. E aí eu vou encher o mangote dele, né? É água colocada ali pelo mangote. Aí eu tô colocando água no mangote, pessoal. Lembrando que é um mangote de 6 metros. E por isso ele pega dois regadores e meio desse aí, gente. Então são dois regadores e meio para poder encher esse mangote até aí em cima. Eu costumo encher até em cima e até sair aí na mangueira, pessoal. Esse motor ele é necessário que trabalhe com mangote cheio. Porque se não tiver cheio, não vai puxar água. Vai dar entrada de ar, tá bom? Eu tive um probleminha aí com ele, pessoal. Tive um probleminha. É, mais pra frente no vídeo você vai ver o que foi que aconteceu. Vou terminar de encher. É, aí como tá cheio, agora eu vou colocar o cano. E o problema foi bem aí quando eu coloquei o cano, viu, galera? Vou colocar o cano. Aí tem uma abraçadeira aí de 2 polegadas. Uma chave 19. Eu vou estar apertando ela aí bastante aí para depois estar ligando o motor, pessoal. Presta atenção no que vai acontecer aí, viu, gente? Não desprega o olho aí não. Batendo ali para a abraçadeira aí. Depois dá um acocho aí, pessoal, que é muita pressão. Lembrando, a caixa d'água fica a 400 metros daí. O motor sai aí com 2 polegadas até lá na caixa, viu, gente? Não tem redução nenhuma no caminho. Tem gente que fala que não levou 300 metros. Esse aqui leva mais de 400. É porque eu não tenho mais cano para subir mais. E não tenho mais terra, sabe? Falta terra. Porque se tivesse terra aí de seus 800 metros, ele joga água lá com 2 polegadas. Isso eu posso garantir para você. Então, galera, tendo isso, eu fui dar partida no motor, né? Liguei ali, coloquei a aceleração desejada. Aí eu fiz a descompressão 3 vezes. Como você pode ver. Aí eu falei, eu vou ligar. Aí você vê que não pegou. Não pegou de novo. Não pegou. Esse motor, pessoal, ele é bom para pegar. Ó. Agora pegou na quinta, foi sexta vez. Eu prendo achando que a água tinha ido. Aí eu vi que tá entrado de ar. A água que eu coloquei, pessoal, do mangote, quando eu tava colocando, já deixei o cara aqui ficando e deixei o mangote vazio. Olha aí. Tô tentando aí, acelerando o motor pra ver se a água aí. Mas a água não foi. Então não adianta. Agora eu tenho que tirar, completar o mangote novo. E o mangote deu todo o asfalto, levantando aí a resistência pra ver se a água tá na resistência pra ver se o mangote. Agora, outro jeito tentando, acelera o motor para ver se vai e nada, porque é ruim, pessoal. Você pode você tirar aí agora de novo, é um trabalho todo. Aí não deu certo, né? É muito sistemado, viu, gente? Tem gente que apanha com esse motor aí, porque o negócio com mangote cheio é bom, mas também se não souber trabalhar, olha lá, já mexe, acelera, mas não vai de jeito nenhum. Ele para ver se tinha água, acelera de novo e nada. Meu pai chega ali perguntando o que foi. Tá ligado, tá aberto ali? Aí eu falo que deu entrada de ar. Aí agora eu vou ter que tirar de novo e completar. Ele foi lá buscar mais água. Eu aí meio nervoso, gente. Que dá nervoso, viu, pessoal? Ficou? Aí quando eu desliguei o motor, a válvula de retenção abriu. Aí a água do mangote saiu todinha. Ih, pessoal, essa válvula que vem nele é ruim. É uma porcaria, viu? Comprar uma válvula de ferro para colocar para que ela não abra. Então vou tirar aí, vou completar o mangote. E tá ligando o motor aí pra gente, né? Agora eu tenho certeza que vai dar certo, viu, gente? Aí, tirando tudo, aquele trabalho doido, gente. Trabalheira doida, essa abraçadeira já não tá muito boa. Eu tentando ainda para ver se a água aí, mas não foi não, viu? Puxar o cano aí. Completar.
desceu a água porque ela abriu, não? Pra poder ligar aí o bichão, pronto. Aí a água tava no cano aí, eu queria que essa água entrava lá, pessoal, mas não teve jeito não. Já tirei, vamos botar água aí. Pegar a aguinha ali e completar aí o mangote e ligar o motor. Fui buscar que eu tenho uma caixinha de 310 litros de cima, pra não ficar precisando descer no riacho, galera. Então eu vou lá buscar. E não pegou muita água não, viu gente? Ele não esvaziou por completo não. Só foi um chuveirinho desse de água aí, parece, ó. E terminou de encher. Aí já parece que já encheu. Aí já encheu. Vamos colocar aí agora com todo cuidado para não fazer a mesma burrada. E vamos ligar e ver lá em cima a água caindo lá na caixa. Tem muito trabalho pela frente. Viu galera? Não esquece do joinha. Se é inscrito no canal, se inscreve no nosso canal, tá bom? Você que tá chegando aí agora. E é isso, recomendo, pessoal. Comprou um motor desse, se puder trocar aquela válvula de retenção, que vem de plástico branco. Se puder trocar, troca, viu, gente? Pra quando você desligar o motor, ela não abra e esvazia o mangote. Aí, vamos terminar aí, pessoal. E vamos ligar. Pronto, agora é lá aquela ligeireza pra poder ligar. Bora ligar aí. A caçona de 3 mil litros aí, ó. Água transbordando pra todo canto aí, ó. Motor atestado, viu, gente? Agora meu pai tá molhando aqui os milho. A gasolina está pra acabar, viu, gente? Tinha pouca gasolina. Tá molhando nesse milho aqui, gente. É um milho aqui no alto, perto da estrada. Aí já tá dando mais 400 metros, viu? 400 metros era lá na... nas caixas, está dando 420 metros por aí. Aí, lá é a mangueira lá. Fiz uma adaptação para pegar de lá de baixo. Tem um registro de fechar a caixa e o outro que quando fechar a gente abre de cá para água vir para o chão. Aí, meu pai tá molhando tudo aí, tem uns pés de jamelão ali. É embaixo. Ele também gosta de água, viu gente? Aí, ó. O jato de água aí, ó, 420 metros do riacho. A gente tem que falar que o motor não joga 300, 200 metros, estão fazendo alguma coisa.